nas redes sociais uma vida perfeita. Mas a verdade é que os artistas também enfrentam problemas muitas vezes maiores que os nossos. Na semana passada, um comunicado de que Simaria, que faz dupla com a irmã Simone, se afastaria dos palcos por tempo indeterminado, pegou os fãs de surpresa. O escritório para o qual a dupla trabalha informou que, por determinação médica, ela não poderá cumprir a agenda de shows e que os compromissos serão cumpridos por Simone. A notícia vem em meio a um turbilhão vivido pelas parceiras de vida e de palco. Recentemente, um áudio entre as irmãs vazou. O tom entre as duas era ríspido, um pequeno desentendimento. Depois disso, o climão foi durante uma apresentação em Caruaru, Pernambuco. Simaria chegou uma hora atrasada, alegando ter passado mal e perdido o voo. A irmã apresentou quase o show todo sozinha. E quando foi encerrar a apresentação, Simaria insistiu em continuar. Apesar de não deixar claro qual o problema de saúde que provocou o afastamento dela dos palcos, há quem acredite que se trata de problemas emocionais. Sem dúvida, uma das explicações para o esgotamento emocional de artistas, como temos visto na atualidade, está relacionada à sua rotina de trabalho. As altas cargas horárias de shows, o distanciamento familiar, são alguns dos fatores que contribuem para esse esgotamento emocional. Ansiedade e depressão são mais comuns no meio artístico do que se imagina. A cantora norte-americana Britney Spears, um ícone da música pop, fez muito sucesso, principalmente no final dos anos 90 e início dos anos 2000. Ela já passou por fases muito difíceis na vida. E um dos momentos que mais chamou a atenção foi um surto que teve em 2007, quando raspou a cabeça e agrediu alguns paparazzis. Segundo diversos jornais, naquele momento a cantora mostrava instabilidade no humor, buscava por drogas e, inclusive, realizou uma tentativa de suicídio. Aparentemente, Britney sofria com algum transtorno emocional. Em 2019, o humorista Whindersson Nunes deu uma pausa nas redes sociais após sofrer com depressão. No ano passado, ele anunciou que, depois de cumprir a agenda de shows, vai pausar a carreira ainda em 2022. O artista disse que precisa aprender a lidar com a fama e que, depois, volta ainda mais forte. Buscar uma ajuda profissional diante de algum esgotamento, seja ele físico ou psicológico, é muito importante, não só para os artistas. Saber dar uma pausa para discernir aquilo que está acontecendo com você é muito importante. E as pessoas precisam sim se autoconhecer. O autoconhecimento é uma ferramenta muito importante para o seu desenvolvimento pessoal.